Ah, non, on va entendre une entrevista que Bakunji, caso uma maneira que você vê polêmica, e aí que massa convocatória no último jogo com o Uganda que não perde 2-0 e fazer e vai também pouco se teve na visão e fazer e vai apoiar os casos sociais lá ele próprio por me explicar não é melhor eu tenho ainda bem falado alguns casos que fazem na visão também não tem vídeo bom é poder olhar no outro caso lá tinha conversa com Bakunji que você vê homem como assim de depois de não convocatória, porque não teve entrevista com o Mr. Norton de Matos, explicando mangas caso, falando-lhe com que teve ainda a oportunidade de ouvir vídeo que não teve, que ela assim mais ou menos até tem noção como que é que mandei a convocar. Depois que volta a Bissau, como é que sente de carinho de povo lá, você como uma boca convocado lá? Sim, o que é que eu falei? Eu falei, bom, quando eu mantenho para tudo o dinheiro, eu mandei que não ouvi nós, quando eu acabei na internet, tenho que ouvir vídeo. Mais qu'est-ce qu'on a fait là-bas pour continuer à appuyer, pour continuer à appuyer le pays, pour voir comment là nos pays, nos capitaines qui étaient là, pour voir comment nous tenons battre le pays, principalement amis que c'est la gente de Osun Diana Chamari, pour voir l'appui, pour voir la gente, pour voir la débute qui s'est atrasée, que pour une appui à Osun, bien de Giné, bien en Tourdias, on sent beaucoup bien comment la population de Giné, comment elle sent bien, sent sûre de comment la population gauche de football. De Guiné-Bissau, de Fédération Nationale. Pour les Guinéens, il faut continuer à appuyer la sélection. Parce qu'aujourd'hui, le football pourrait avoir un manque de choses dans la Guinée. Le football pourrait avoir un manque de problèmes. Le football pourrait avoir un manque de jeunes qui pourraient avoir un bandidage sur la terre. Des problèmes, des bandits, etc. Je pense que nous devons nous battre parce que là. Et nous, c'est à nous qui sommes à Paris, qui sommes à Riba, nous devons nous donner un exemple. Pas des meninos. Para ele mostrar esse bom caminho, dá um exemplo, né? Para falar como hoje um dia no futebol, mando coisas por envergar na Guiné-Bissau, em Bairro Guiné se anda muito bem, e cá tem bairro com bairro na Guiné, até pensar, está a ser muito bem, está a ser como a gente ganha o país, e eu contigo, qualquer bairro que a gente chega, eu estou aí meninos para ganhar atrás, manga dela, eu estou aí, que é orgulho grande, eu penso como hoje um dia não é chamado assim, e trabalho só. Na condena trabalha gente que tem condena apoia a seleção e esse único que a mim fascina de né depois um vai visitar meninos órfãos não sabia como meninos se sala órfãos é que tem pai é que tem mãe é que tem família um vai visitar meninos que está lá e não sabia como lá com um bocun de importância aí lá com um presidente da república lá com um cadre de né lá os gente da voz na entrevista jornalista pensa como lá tudo que é na bem sai quem é diverso né de fazer ensina para fazer lá de ajudar meninos que se alam vai que é que não é beleza para eles é como fica contente que meninos brincam com ele lá fica muito bem depois vai visitar homem mais importante na futebol de Ginense Romano Maís é homem que está doente mas chega lá com muito alegria contente com aquele tipo de homem estava doente mas agora se sente muito bem e esse exemplo que a gente tem para dar jogadores que estão na Europa Ginense vai Giné para ver como atura não está falando problema tem na Giné problema tem nós que tem que acabar com o problema não tem que baixar nada de exemplo Armando Maís é sale um homem que dá chupa aqui país e ser o treinador e ser o jogador da equipa nacional vai fazer o exército que é quando ele faz que é um coisa do orgulho garante nós que está falando tem que baixar ajudar eles então vai passar mais na gente que está doente baixar capulhão da né sinta na careta é baixar ajudar eles um papel que eles motivam eles está muito se movem para que de focular que a cena assim por ajudar eles a mim primeiro ainda não oferecer para poder ajudar eles né para poder estar à vontade para o governo disse que ele para ver é tudo isso tudo na vida social e para o governo descobrir que eles porque disse de como tinha mais que leva medalha na Giné e que elas que mais leva medalha ninguém nós que faziam futebol 11 não que leva medalha tinha mais leva medalha que elas esse exemplo tu não tem que bater para que ter Não sei como é bom na futebolistas guineenses, na história de futebolistas guineenses, é bom, não é caso, segundo alguém que contribui no caso social, ajuda órfão, vai visitar casa, nunca se uma lembra de Lubu, que tempo que estava na Benfica, e ajuda esse momento, hospital, entrega, mangas e coisa. O que é que tem para falar em relação com colegas que não jogam na primeira liga portuguesa, na nova geração de jogadores? A boa única que lembra de caso social, o que é que não falou companheiras de assunto? Sem seguir o exemplo, fazer mesmo, se tiver papéis na boca, como o Bafa, se lá perigo, a tampar, fazer mesmo
bondade que faz para que povo com tanto boama? Me sembra me dá tenho garantia que você tirou minha seleção, como eu falei de Milson Lubu, Moreira, Bruno Fernandes, e gente que gente está de papetinho que ele está conseguindo. Bom, teve papel com o Lubu aos próprios, isso é na Lisboa. Papel que ele tinha feito as campanhas na Guiné, explicar. Mas que são na Fundação de Indes que hoje um dia na Europa, ninguém sem franqueta, né? Ninguém. Na papel de Stefané? Ninguém sem franqueta, né? O que é poder levar para fazer que para meninos, órfãos, para me embaixo de que está lá, deficientes que está lá, embaixo de. E para apoiar, e para dar exemplo, e para quem que pode fazer, para fazer, porque falar com uma mãe na pera, outro fazer, para me conseguir fazer. Não, tu não tem que dar para aquele país, bisou pequenino. Não tem que ter amor para a pátria, para o dinheiro próprio. Não tem que gostar de notera. Não tem que parar de falar com um problema, se ela encana para o dinheiro, para ver como encana para investir. Não, para mim está para o dinheiro todo ano, todo ano está sendo para o dinheiro. Para ver se organiza o jogo, para meninos de minha banca, e meus colegas não estão junto com ele, porque pensaria como a mim, e a hoje, se ela arriba, não é de Sicília. Não. Sempre um trabalho organizado, que jogo, assim, de comando, de fazer gesto, de fazer coisa barrigada, fazer de comer. Mesmo a decidir levar a televisão, filmar para a gente olhar como. Onde é que a minha começa? Onde é que a minha lanta? Não sei, para a escola Nantes, não sei, a escola Nantes, para a França. Para a gente olhar a realidade de como. A minha casa já disse, minha colega, onde é que a minha lanta? Na bairro com lanta. E que começou, bairro com a minha lanta. Tudo bairro de Guiné, bairro que jogo, tudo bairro de Guiné. Bom, se engadar camisola para bancar, ok, mas está fazendo forte, dar uma camisola, ok, entusiasmo, né? Para não poder unir, para a gente poder discutir problemas da Guiné. Nunca falamos que por poder discutir problemas da Guiné, mas esses. Mas tem uma visão do público, cada um. Não passa mensagem para colegas que estão jogando na Europa. Vou jogar profissional, ou com salário, ou está riba, mas pensa como um gestozinho, que é importante para. Mas é importante para a gente no país. A quanto ano que disse a Bissau com aquele ano? Como é que foi a boa carreira desde Bissau até na primeira liga francesa? A mim disse a Bissau em 2000-2001. Estava lá, disse a mim para a França, no centro de formação de Nantes. Fazia camada de formação. Comecei a jogar profissional com os 8 anos, em 2005. Fiquei lá 3 anos, em 2000, jogar profissional com Michael Andro, Jérémy Tounana, que está na. Que para a França na Diona Lyon e gente se joga aqui na Nantes. Bom, não vai me soar, não é que vocês mal, não é próprio como a gente gosta de jogo, gente tem jogo, campeonato nacional, campo tem em ti. Se por exemplo, embaixo de final de taça de Guiné, de uma semana atrás, campo é a final de soar, não é pro espetáculo próprio, tem fica muito contente. Tem o presidente da República, embaixo de que tipo de jogo, tá. Que ele é um contente. Até investimento mesmo. Até. Gente, está para dar exemplo na Paulo Torres, um homem que vai levar assim, dá para trabalhar com meninos na Quitera. Esse exemplo tem que a gente tomar para ver como vai um olho aqui a questão lá. Futebol de Guiné de 2000 a 2011. E cá mesmo, né? A gente quando pensa na. Pensa agora no futebol, a gente tem que ter exemplo, como não tem que ganhar no Senegal, não tem que jogar na equipa Senegal, não tem que ganhar ninguém. Isso não é. Aquilo é orgulho, não tem que falar como não tem que batalhar, buscar equipas para o Magarane, para não jogar contra ele, para não competir, para ver como o governo se apoia dinheiro no futebol. Essa oportunidade, garante, não tem. Não é que me pedir na Guiné, nunca não tem nenhuma tipo oportunidade. Aquela nação não passa mensagem do governo para continuar a apoiar, não qualificar para ver taça nação ou não, para continuar, para ver se projeto. É isso que Cristiano, não tem que. Como se eu não quero falar, bom, não diminuir, não tenho que deixar tudo. Coisa. Não, eu tenho que continuar a bateria, não tenho que continuar a levar projeto para que fique assim. E peso que o Sigma, todos os guineenses dão. Não considerou um estrela guineense, porque o não convocatório, e houve muita polêmica mesmo na Bissau. Por exemplo, na página lá, e da parte própria, nós que selecionamos, a gente não disse fora. Jovem estudante, Marrocos, Senegal, Brasil, até para Cuba, até China, vamos falar, dá para pegar nós, a mesma pergunta. Mas para ver que o Bacundio é convocado. Qual que peso que você sente nessa seleção mesmo? A mim, esse orgulho, garante, de que o estudante de Guiné estuda no país, não é criticado. A mim, interessa o que eu falei, de como. A hoje um dia, essa seleção firma, eu falei, a mim, não gava minha cabeça, ok. Mas meu primeiro ano que eu ofereci de jogar para a minha terra, mas se não jogar para ver dinheiro, se não jogar para ver de bacaça, bacaro, porque
mba jua pa Senegal, mba jua pa Guinea Conakry, mba jua pa Mali, kres bina manga bias binju bina pa binju bina mba jua mami, ntene fedi kuma, tara ke tara, jine biso nesta na kalifikasyon pata sa nason. Kila mkum banya l'internet, nta manya telefone ni ga ministro di sport, fala Arthur Silva, ngobi asinga seno sana na grupo de Angola, Uganda, Kenya. A minha primeira vez que não ofereci para jogar para a seleção do meu país, para ver como é o momento que eu perco. Eu tenho aqui lá, então amanhã telefone e liga todos os colegas, tanto na Lisboa, tanto que eles conhecem na Suíça, na Inglaterra, até todo o país, né? Na França, conhecem na França, liga todos os colegas e fala, olha, como é que chega já? Não, não, que tem que perder mais. Liga Ivanilo, um papel de Ivanilo, fala, não, esquece a Lerba, não, que tem que dar exemplo. A outra, se não, eu falo, não, que vai para a seleção de Guiné, ninguém vai sair daí. Daí aqui que eu podia fazer, é que eu penso ali como... Esforço que a mim fazer para aquele país, que mais gente manda crítica, mas caso uma que começou for esforço que andar para o país, é olhar como a jogo tão que jogar, como a que jogar contra a Quênia, ou contra o Angola, contra Angola, ou contra o Guiné de Bissau, e que como ir fora de campo, dentro do campo, não tem influência tio, não tem influência tio, que é que na pedição para a gente continuar apoiando, para continuar puxar para a seleção. Para continuar essa trada de gente, para continuar. A mim sinto muito orgulho como eu ouvi gente na crítica de não convocatória, que é orgulho grande. Para ver como é importante para a seleção, ninguém na critica nada. Porque tem gente que se quer chamar para a seleção, ninguém critica. Mas se quer chamar para a seleção, gente critica. É que tem razão de criticar, para ver como é hoje, que é caminho fácil. Mas se não está na falar de gente como a mim, se que tem. Ele tem esse a bosque bodi de punta que falando com nenhum problema que teve com pessoalmente falando teve campeonato muito duro estava desgastado e tal desgastado não não tinha a champeirinha velho você vê tudo gente você vê que lá quando jogou contra o Verão Pirinha para dia 14 de novembro não jogava quarta-feira ok a mim joga que jogo em Catamun está bem manca muito está bem soma manda jogar. No campeonato de França, você como é muito duro, o campo de jogar um campeonato, no mesmo ritmo tem campeonato acabar. Então, tempo que está baixo, o campeonato tinha papel, moralmente, estava baixo. Mas o que se passa? O campeonato de jogo contra o Uganda. Joga tudo o campeonato. Na 38 jogos, joga 34 jogos, mas capitão na equipa de minha equipa. E fala com uma voz, o único jogador com mais tene peso. E falei, mas se olha de bom na campo, de casa, de Bacar, de Zezinho, de Pavel. É jovem, se começa na crescimento, mas se olha de bom. Será que o Boca joga bem? Será não, nunca teve oportunidade. Para além de alguns vídeos que não estão na YouTube, será que o Boca faz um bom jogo? Lepo bem daquilo? Ah, aquilo que tem a ver com coisa de bom jogo. Nem Bazidane, que Bazidane. Tem jogo que está direito, que está bem na campo. A mim, que fala a mim Maradona, a mim Messi, a mim Cristiano Ronaldo. Tem que ganhar jogador um dia, que está direito. Mas será que ele encostou para levantar mais moral? A mim, que se vê... Falando como na setembro, os 11 primeiros gente que na sala, na estádio, não prometeram como na setembro, não volta lá. Na coisa lá, como 11 primeiros aqui. Mas será que ele tem que fazer encostou? A mim, isso é uma grande chance de falar, é como está mal o jogo contra o Uganda. Ninguém está mal o jogo contra o Uganda. Quem que faz penalti? Quem que faz passe de penalti? É muito fácil. Olha, que danha máximo como está dá. Mas que está mal como que a gente, como que ele pensa, como está a mensagem, não fala a gente como é. Minha fãs, que gente que se anha atrás. Porque pensar como a Norton, que é uma seleção, a minha banda não vai seleção, não. A mim sempre não dá para que ter. Se quer que me pude fazer, a minha fase. Ninguém seleção que vai jogar contra o Uganda. Moralmente, manga de ouro está. Que é o manga, que é a seleção. Mas se não dá para que a gente na estágio, não tem coragem, a gente é como. Em Castelo, manga de seleção, a mim se sai na centro de estágio, a gente procura de profissional, na primeira divisão na França. E tem que ter aqueles próprios que vêm entrar na última hora. A mim tem que convencer ele para entrar na última hora. Se na França, a mim que tenta convencer gente, na frase, bobai, é cachamão. É me se para ver que é cachamão. Não fala de ver essa opção e fazer essa opção e cachamão. Boa, bater só para que terra. Me tem que convencer gente, tem que ir para a seleção. Tem que ir para baila, é chiga. É ir para mim que tem que convencer gente, tem colegas próprios, moralmente, se vê como. E que nunca fala como é pior no Gana para ver. Será que é caso de Ivanilo? A mim papel que Ivanilo. E entre Ivanilo, a mim papel que ele tinha, e teve lá no papel que ele, um convencer para ir para o estágio.